segunda-feira, dois eventos movimentaram a Assembleia Legislativa: a convenção do Partido Progressista, o PP, e a convenção do PTB. No plenarinho da Alep, o PTB reuniu representantes do partido, autoridades, entre eles o governador Wellington Dias e o presidente da Assembleia, deputado Temístocles Filho. Na ocasião, o jornalista Amadeu Campos oficializou a pré-candidatura para prefeito de Teresina. Na convenção do PP, vereadores, deputados e o presidente nacional do partido, senador Ciro Nogueira, compareceram ao evento, marcado por filiações. Os deputados Joel Rodrigues, Hélio Isaías e a deputada estadual Belê Medeiros oficializaram a filiação ao PP, totalizando 4 parlamentares do partido no plenário. Na terça-feira, durante a sessão, em requerimento, o deputado estadual Rubem Martins, do PSB, solicitou ao Interpe informações sobre vendas de terras negociadas pelo estado. O deputado estadual Georgiano Neto, do PSD, demonstrou preocupação sobre a situação dos diretórios do IBAMA no interior do estado. Segundo o parlamentar, muitos estão sendo fechados. Júlio Arcoverde, deputado estadual pelo PP, falou sobre o Dia do Consumidor, comemorado em 15 de março. O parlamentar, que também é presidente da Comissão dos Direitos do Consumidor na Assembleia, comentou sobre os trabalhos à frente da comissão. Na quarta-feira, no plenário, o deputado Valdemar Macedo, foi realizada a sessão solene pelo Dia do Consumidor, comemorado em 15 de março. A solenidade foi motivada por requerimentos dos deputados estaduais Marden Menezes e Luciano Nunes, ambos do PSDB. Compareceram à sessão representantes de órgãos de defesa do consumidor, entre eles o coordenador-geral do PROCON, Nivaldo Ribeiro, e o presidente da OAB Piauí, Chico Lucas. E na quinta-feira, durante a sessão, o deputado estadual Dr. Hélio, do PTC, apresentou o requerimento solicitando o reparo em trechos da estrada. Rubem Martins, deputado estadual pelo PSB, solicitou a instalação de equipamentos de proteção e sinalização nas BRs que ligam os municípios de Simões à Marcolândia. O deputado Evaldo Gomes, do PTC, apresentou o requerimento solicitando realização de audiência junto à Secretaria Estadual de Turismo para discutir sobre o andamento das obras no Centro de Convenções. E a deputada Juliana Moraes Souza, do PMDB, solicitou à mesa diretora da Assembleia voto de louvor pelo Dia do Artesão, comemorado em 19 de março.